Já tinha se imaginado combatendo uma guerrilha assim? Eu só quero que tudo isso acabe.
Nunca devia ter ajudado a fazer os drones. Tô pagando pelos meus pecados. Não, eles não te deram muita escolha. É. Esses analgésicos me deixam muito pensativa. Sei que você quer alguma coisa. De repente, todo mundo tá interessado em mim. Tô trabalhando com Jace Skell. Ele tá vivo? Ele tá vivo. Precisa de ajuda, Paula. Por que eu ajudaria? O Jace que fez isso? A culpa é dele. Ele enxergou a verdade. E quer consertar as coisas. Mas não consegue sozinho. Eu confiei nele e vim com ele pra essa ilha no meio do nada. Aí ele mente pra todos nós. Ele nos traiu. Sinto muito. Mas se você confia no Jace Skell, tá repetindo o nosso erro. Paula. Sabe que ele não tá trabalhando pro Sentinel? Ele tava. Pergunta no que eles estavam trabalhando. Pergunta sobre o projeto Deus.
munições do Esquadrão Alfa.
Thank you.
filho da puta daqui em algum lugar. Essas merdinhas estão aqui. Atentos! Estão por aqui!
porra nenhuma aqui. Yeah.
nada pra reportar. Tá tudo tranquilo. Eu acho que não vai aparecer nenhum bolso. O cachorro que eu deixava ver a minha cara. Aí um dia me apareceu trazendo uma mão humana na boca. Ah, minha área tá limpa. Entendido. Aqui também tá ok. Tudo tranquilo por aqui. Eu duvido que os ghosts vão aparecer. Tá bem tranquilo. Yeah.